Fala galera do YouTube, quem tá falando aqui é o Fênix e hoje eu já tô aqui para mais um vídeo aqui pra vocês. Neste vídeo é um vídeo de como você ganhar máscaras XP e mod no Payday 2 de forma muito rápida e fácil. Bom, primeiramente, se você quiser ganhar mais XP, eu recomendo você tá trocando tênis. Por exemplo, se você tiver aqui nesse, colocar o Warmore esse aqui, que tipo, fica tudo equipadão, eu recomendo vocês tirarem o Combinente Tático Vest, coloca só o terno que dá mais XP. Ele tipo dá muito dano em você, mas ao contrário, dá mais XP e você pode correr mais rápido. E eu recomendo vocês colocarem uma pistola com silenciador. Eu quase coloquei essa daqui. E sei lá, essa aqui é uma arma que eu comprei aqui, mas não precisa colocar. Aliás, se você quiser colocar, pode colocar, que também vai ser muito bom. Enfim, vamos lá. Para você estar ganhando, vamos vir aqui em Criminete Offline. E aqui, galera, você pode. Ganhar XP, máscara, mod de arma, essas coisas. Vem aqui em com o Threat Broker. E vamos vir aqui no, do Vlad. Que é. Opa, coloquei no errado. É Ukrainian Job. Vou colocar aqui no rádio pra dar mais XP, mais dinheiro, é claro. E você vai ter que pagar 64 mil, né? Pra pegar esse contrato. Mas esse contrato é até que é barato. Comparando aos outros. Que são bem mais caros. Que tipo são. 600 mil, 200 mil. Então, esse aí tá bem melhor que os outros. Então, vamos lá. E se for possível, compartilha esse vídeo. Pra quem não conhece. Pra quem não conhece, não. Pra quem não sabe, né? É como ganhar XP, máscaras. E esse método aqui é muito bom. Eu venho usando ele. E eu. Porque aqui é difícil conseguir uma máscara, né? Porque as caixas ficam viradas. Então, não tem como você saber qual você vai pegar. Mas eu já consegui bastante coisa aqui, nesse modo aqui. E também consegui dinheiro. Bom, enfim. Se você for no modo stealth, até que vai ser top. Mas eu vou entrar aqui de uma vez só pra não prolongar muito. Aí eu já entro, ó. Já entro aqui, faço terrorista. E eu chego aqui dentro. Eu já comecei a ter um C4 também. Coloca um C4, que o C4 vai ser muito eficiente. Aí eu tenho um. Então, tem um guarda quente já, ó, mata ele. Errei, acertei. Mata ele e aqui não tá a joia. A joia ela pode ficar em um destes cofres. No caso, vai estar nesse então. Eita, eu era pra ter colocado C4. Vai estar nesse cofre então. Aí você já abre. E vai estar aqui, a tiara, que é a tiara que você tem. Aí depois você manda correr, porque senão a van do nada ela some, tá ligado? Então você tem que ir rápido. Já pegou, você já vaza, mano. Faz nenhum tempo, você já vaza. Eu aumentei muita sensibilidade aqui, ele tá um pouco bugado. Ai, a van foi embora. Então, peraí, parece que eu vou ter que escapar por outro lugar. Mas veja, acho que vocês entenderam bem. Eu vou só reiniciar aqui de novo. Porque eu demorei muito, tá ligado? Você tem que ir bem rápido, você não pode perder tempo. Porque se você perder tempo, a van vai e você fica. Então, vou tentar de novo aqui. Eu vou entrar, já vou sacar a arma, peguei e já era. Vou nem perder tempo, ó. Vamos de novo aqui. Dessa vez eu fui um pouco lento, tipo, você tem que ir em 50 segundos ou 60, sei lá, você não pode demorar um minuto, tá ligado? Você entrou, já entrou aterrorizando mesmo, não fica esperando não. Porque senão vai perder tempo. Mas, ó, já cheguei aqui, ó. Já era, já. Já deu um tapa aqui em um aqui. Eu vou ajudar aqui, ó. Olha o cara, ele se rendeu aí. Ah, vai morrer de um jeito. Já vem aqui, já abre esse aqui também. Ih, mano, esse aqui tem. Tem que ter coisa. Opa, dei sorte, o cara tava aqui. E a gente já vaza aqui, ó. Vaza bem rápido, ó. Tá vendo, galera? Como. Vai, caralho. Vai, entra. Foi bem rápido, ó. 40 e poucos segundos. 42 segundos que eu contei ali. Muito rápido, ó. É que já era, mano. Já consegui. Eita, aqui tá procedendo o dia agora. Então, parece que vai ter tipo um.
Parece que a mão vai, tipo, bater, tá ligado? Ó, vai, vou ter que escapar agora. Aí você coloca um head aí pra poder ir. Pra você poder escapar. Mas enfim, galera, esse foi o tutorial. Se você gostou, deixa o like, favorite. E basicamente, essa parte aqui você vai ter que fugir mesmo. Eu vou ter que matar os policiais e esperar um minuto aí. E já era. Aí você vai conseguir suas máscaras, XP e etc. Eu vou encerrar o vídeo por aqui. Se você gostou, deixa o like, favorite. E até a próxima, galera. Falou, fui!